tá aí, galera. Não pega ninguém não, rapaz. Capa de revista aqui, galera, no boi, ó. É? É? Deu pra vai dar peixe. Mais um tá arrumada, galera. Opa, bom dia, meu amigo. Bom dia. Você tá pedindo quanto mesmo? 8 mil. 8 mil a pedida, galera. Galera, manso de carro garantido. É top, viu? Aí você tem um contato ou só aqui na feira? Tem, ó, só aqui na feira. Só aqui na feira. O seu nome é o? Rei. Esse aqui é manso de carro garantido, né, meu amigo? Aí, galera, 8 mil reais a pedida aí. É o boi da feira, viu, pessoal? Esses aqui. É arrumado, viu? Esses aqui. Mas nosso amigo só vende só aqui na feira mesmo. Essa junta aqui é diferenciada, esses dois. É. É isso aí, galera. É a grande feira do gado de São Benedito, Ceará. Pense numa junta top, viu? Essa daqui. Dá uma olhada pra cá. Mil aí a pedida, tem um conversado e um ajeitado. Isso aí, galera. Alô, galera, bom dia, galera. É a tradicional feira do gado da cidade de São Benedito, Ceará, galera. Vamos pegar os preços, as novidades. Muito gado de qualidade, vaca leiteira aqui em São Benedito, Ceará. Você que não é inscrito no canal, se inscreve aí para cada vez o canal crescer cada vez mais, galera. E compartilha os vídeos aí nos grupos de WhatsApp, galera. É isso aí, vamos pegar os preços, galera. Show! Fala errado, tem que ser no rio, vim comprar ou você. É isso aí, galera. O boi é um capa de revista aqui, ó. É o boi da feira, galera. Você tá pedindo quanto, meu amigo? 5.200 a pedido, galera. Tem um conversado e um ajeitado. É isso aí, tem um ajeitado aqui. Ele é manso de corda, né? Bem mansinho. Só tem a cara aí de bravo, mas é manso. 5.200, né, a pedida? Isso. Já tá no ponto de abate aí, né? Quase no ponto de abate, realmente não quer novo demais. Ainda aumenta muito, né? Aí você bota quanto de peso nele aí, mais ou menos? 270 quilos, né? Capa de revista o touro, viu? Aí ele é novo, né? Aumenta muito ainda, né? Meu amigo, aí você tem um contato? É sim. Contato? É 82-22-8394. Seu nome é o? Regileudo. Regileudo, qual é a, o sítio? Rio Sul. Ah, Regileudo lá no Rio Sul. Meu amigo, você compra, vende, troca? Compra, vende, troca. É isso aí, galera. Quem se interessar, só entrar em contato com nosso amigo aí. Ele compra, vende, troca. Ele tá com esse touro aqui, capa de revista aí. Ali é seu também ou não? Não. Obrigado aí, boas vendas, viu, meu amigo? Obrigado. É, rapaz, capa de revista, um touro, galera. Feira de São Benedito tá aí topada de boa, viu? Isso aí, galera, é apoiado nosso amigo Gilvan aí chegando aqui na tradicional feira. Só o gado de luxo aí, galera.
vieram foi com vontade mesmo. Daqui a pouquinho nós vamos pegar os preços, galera. Nosso amigo Gilvão ali trazendo sempre muita qualidade aqui para a feira do Gado de São Benedito, Ceará. Aqui tem mais Nelório, ó, galera. São 7:30 da manhã. Ainda tem muito gado para chegar ainda aí. É isso aí, galera. Quem quiser qualidade e preço bom, nosso amigo Gilvan tem. Você trouxe quantos hoje, meu? Tem 18. 18 tudo macho, né? Só o gado de luxo aí, galera. Tá rodando o gado aí. Amigo Gilvão, aí o mais caro e o mais barato. É só o gado de luxo aí, nossa, meu Gilvão, tá saindo uma negociação ali. Vou dar o aquele lá, os dois, que vou botar um seis. É arrumado, né, aí tá de quanto, meu amigo? Mais barato e mais caro? Eu tenho de 2.500 até 3.000 eu tenho. De 2.500 a 3.000, galera. Tem uns maiorzinhos, menor. Maior, tem o menor. Só avisei o capô de revista. Só avisei o pintor PO. Vai, qualidade, né? É demais aí. Aí o contato, meu amigo? 97.53.76.50. É isso aí, quem se interessar, quem? Galera, só entrar em contato. Quem interessar umas garrotas, o padrão desses garrotes aqui também, de muita raça, eu tenho pra trazer pra próxima semana, 10. Pra entrar em contato que eu mando o vídeo, viu? Valeu, obrigado e boas vendas, meu amigo. É qualidade aí, galera. É isso aí, galera, mais uma boiada chegando aqui na feira do Gado de São Benedito. Aqui a boiada do nosso amigo Ligeirinho, hein, galera. Acompanhar aqui o desembarque. Rapaz, subindo ali em cima. Ali. E agora? Muito gado de qualidade aqui, galera. Gado top aí, galera. Vou pegar já o preço ali,
Tem medo que eles da raça dele lá e tem isso. O ruim é isso aí, quando chega lá. Ligeirinho, tá de quanto hoje? Tá de, a partir de 1.800, meu filho. A partir de 1.800. Você trouxe quantos? 25 aí. Tudo macho, tudo né? Tudo macho. A partir de 1.800. É. Esse marrom é quanto, meu? É 2.400. 2.400, que ele é maior. A partir de 1.800, galera. São 25 garrotes aí na Elore, capa de revista. A partir de 1.800 a pedir. O preço não bate, não. Bora, bora. Tem que ter visto aí. Não, o rei que eu lhe disse, não. Só com ressaca. Não, aí não. Aí não. Depois não tem a parte de volta no carro. É, não, mas aí. Eu vou ver o preço. Aí, ó. Bom aí, viu, galera? Deixa aqui. Meu carro tá bastante aqui. Deixa aqui. Aí o contato? 94223398. Ligeirinho aqui na cidade de São Benedito, né, meu amigo? Bora, tio! Não, tio. Quem se interessar, galera, é só entrar em contato aí. É, bora, leva tudo. Muita qualidade aqui, galera. Isso aí, galera, aí a boiada de luz do nosso amigo Valmir. Ajeitou o curral ali pra acompanhar o barco, galera. 7 horas da manhã, já tem muito gado pra chegar isso aí, ó. É isso aí, galera, que é o curral do nosso amigo Valmir. Nosso amigo Valmir tem preço e tem qualidade, galera. E ele tá com dois touros capa de revista aí, que é os Neroli pintado. Na verdade, meu amigo, nós temos três ofertas de Neroli pintado: de bezerro, a novilhote e a torote. É, tem aquela de vermelhinho, né? É. Pegou do Maranhão. Então, o caçula, o menorzinho. Ah, é o caçula. Pele. Aí esses aqui estão de quanto? Esses brancos? Pronto, tá pra encurtar a marra. Esses brancos na razão de R$2.200. É tudo macho, né? Tudo macho. Tá R$2.200, são quantos mesmo, hein? São 2, 4, 6, 8. São 8 a R$2.200, galera. Isso. Capa de revista. Melório pintado, touro R$6.500. Aquele ali R$6.500 maior, é, né? Esse do meu maior ali R$4.500 e o bezerrinho R$2.500. E uma vaca parida pra dar leite pra molhar o cuscuz. Na razão de 4 mil. Bezerro macho, muito bom. Aí o pintadinho caçula. Ó, pintadinho 2.500, galera. Ó, capa de revista. Ele tá com quantos meses aí, meu? Na razão de 5, 6 meses. Aí esses Neroli pintados aí, tudo dá pra reprodutor, né? Todo reprodutor. Taca nova da segunda cria, bezerro muito bom, 4 mil. 4 mil, aquela vaca lá. Tô com oferta de outro curral de gado, 25 Neloro. Vou lhe mandar o vídeo pra você divulgar junto. É, nós coisa extra, junto. Gado extra, pra quem quer empregar o dinheiro, investir, a hora é essa. É isso aí, aí o contato, meu amigo? Contato é de sempre, 93-24-0006. É isso aí, galera, quem se interessar, só entrar em contato. Nosso amigo Valmir tem preço e tem qualidade, galera, aí, ó. Galera, tá fazendo negócio, tem um branquinho, tem uns pintados. É isso aí, galera. Se interessar, só entrar em contato aí com nosso amigo Valmir aí. Muita qualidade aqui. Isso aí, galera, é a grande feira do gado da cidade de São Benedito do Ceará. Essa boiada de luxo aí é do nosso amigo Valmir também, hein, galera. Sempre trazendo muita qualidade aqui para o canal TV Inácio Drone. É isso aí, galera, quem se interessar, só entrar em contato com nosso amigo Valmir. Dependendo do negócio, ele faz as entregas também.
É TV Inácio Drone, senta o dedo no like e compartilha o vídeo, galera. Uma boiada de luxo aí do nosso amigo Valmir. É isso aí, galera, é a grande feira do gado aqui em São Benedito, só gado de luxo. É qualidade e preço bom, galera. Pensa numa bezerrada top aí, galera. Capa de revista. Meu amigo, você trouxe quantos hoje aí? 14, mas foi vendido uns aí, já tá entregue, sabe? Aí tem 12, 12 tudo macho, né? E são novinheiros, né? Na faixa aí de quantos meses, anos? De 5 meses, né? 10 meses. De 5 a 10 meses. Muita qualidade. Aí tá de quanto? Mais barato e mais caro? De 1.500 a 2.000. De 1.500 a 2.000, galera. A pedida. Tem um conversado e um ajeitado. Ainda tem a entrega, se não for muito longe, né, meu amigo? Ainda dá pra dar uma realizada. Você reside em Ibiapina, né? É. Aí pra entregar ali Tianguá, Ubajara, São Benedito. É, tem a... só dois ou um, né? É. É de 1.500 a 2.000, né? É, são todos baixos, galera. Qualidade e preço bom aí. E aí, Leite? São 14. Tá lá. Muita qualidade aqui na Feira do Gado de São Benedito, Ceará. Aí o contato, meu amigo? 88-92-83-2601. É o seu nome? É o Leite Jéssica, galera. Quem se interessar, pessoal, é só entrar em contato. Ou vim aqui na Feira do Gado de São Benedito. Que quase todo estado você tá, né? É, cê... que eu passei uma temporada sem vir, que esperando receber os dinheiros fiados. O pessoal hoje em dia compra, mas na hora de pagar tá difícil. E aí você tem que receber para poder comprar mais, né? Senão. É, exatamente. Bom, meu amigo, obrigado aí. Tudo de bom, boas vendas. Isso aí, galera. Quem se interessar, galera, aqui, só gado bom, gado de luxo aí, nosso amigo aqui. Pô, bom dia, meu amigo Pedro. Nosso amigo tem preço e tem qualidade. Tá de quanto hoje, meu amigo? 1.800 a 2.100, 2.300, aí tem um monte. É de 1.800 a 2.100, né? 2.200. 2.200. São quantos aí, meu amigo? Uns 20. É tudo macho, é? É uma fêmea, porra. São 19 machos e uma fêmea. Aí o contato, meu amigo? 999-06-1155. Bom dia, meus amigos. Aí você já realizou umas vendas? Já vendeu já hoje. Graças a Deus, já tá preparando o cabresto aí para mais uma. Obrigado aí, boas vendas, meu amigo. É isso aí, galera. É a grande feira do gado da cidade de São Benedito, Ceará. São gado de luxo. Oi, bom dia, meu amigo. Bom dia. Aí você tá pedindo quanto? 5 mil. 5 mil a pedida, né? É cada um ou as duas? É cada um. Ah, cada um. É 5 mil essa e a outra? É 3.500. 3.500 essa daqui. Aí as duas estão solteiras, né? Estão almojadas? Estão solteiras. Estão almojadas ou estão solteiras mesmo? Estão almojadas. 5 mil essa daqui, essa maior. Vaca gorda. E essa daqui 3.500. Estão solteiras todas as duas aí. Aqui na feira do gado. Meu amigo, você tem um contato, mas só aqui na feira? Eu não. Só aqui na feira, né? É. O seu nome é o? É. Francisco. É o Francisco, qual é o sítio? É lá do ABC. Ah, lá do ABC. É. Obrigado aí, boas vendas, viu, meu amigo? Bom. Isso aí, galera, a grande feira do gado. Ali tá chegando um caminhão ali, o nosso amigo aí já desembarcar. É isso aí, galera, a feira do gado na cidade de São Benedito. O gado tá chegando aí, galera. Muito gado de qualidade aqui em São Benedito, Ceará. E aí, bom dia, meu amigo. Bom dia, senhor. Você trouxe algum hoje, ô? Trouxe, senhor. Quatro. Aqueles quatro lá? É. Ah, já desembarcar, né? Já desembarcar aí. É o Romarinho do Nelore, rapaz. E as cavalgadas, como é que estão? Amanhã tem um, né? Amanhã é no... Na Muricituba. Na Muricituba? Tem na Muricituba e tem no Campo Pouso. Pois é, eu vou para do Campo Pouso, que é mais perto, né? É pra Muricituba, vai dar melhor. E vai? Paredão e tudo lá. Isso
isso aí, galera. Vamos desembarcar no lugar daqui, capa de resenha. E aí, bom dia, meu amigo. Bom dia. E as cavalgadas, como é que estão? Tá bom, tô domingo agora lá no Ponte B, pra nós ir agora. É aqui no... Amor Setúbal. Ah. No sítio do meio, quer dizer. Ah, vai ser no sítio do meio, é? É, cavalgada boa, muito boa. Então é ali pertinho, né? Meu amigo Léo. Tá lá, todo mundo lá. A partir de 10 horas da manhã? É, a partir de 8 horas já começa lá. 8 horas. Das 8 horas então é lá. Sítio do meio, né? É, o sítio do meio. Será, Léo, será que é perto do Parque de Vaquejada? É, não, é depois, pra ali. Depois, né? Aí você é muito bom lá. Olha o poço, merenda, tudo lá pro vaqueiro lá. Cavalgada é bom demais. Esse aqui é seu, é meu amigo? É nada, meu amigo Jorge aqui. Tá vendo? Tá boa. É o Jorge aí, tem preço e tem qualidade. É, o Jorge é desenrolar. É capa de revista, galera. É, coisa aí, boa, pode tomar aí. Opa, meu amigo, você tá pedindo quanto nesse aí? 2.500. Esse aqui 2.500 tá pedido, né? É. Aí o vermelhinho lá? 2.400. Esse aqui 2.400. Você vai juntar os dois aí, né? Esse aqui é 2.400, esse aqui. E esse aqui é 2.500. Né? Arrumado, viu, os dois aí, ó. Aí o contato, meu amigo? Pai, você vai pegar aí. Capa de revista, tá junto. Quanto é o contato? 9319-9789. O nosso amigo Jorge compra, vende e troca, né, meu amigo? Tem mais 3 garrotes bons de engorda lá no sítio, viu? 6. Quem quiser só entrar em contato, galera. Esse aqui 2.500, né? E aquele ali 2.400. É, aqui a gente pede, né? É, tem o conversado e o ajeitado. Nosso amigo Jorge aí tem preço e tem qualidade, e o garrote é arrumado. Olha, mano. Quem quiser comprar um garrote manso aí, não vai ter trabalho. Tá aqui, ó. Capa de revista. Obrigado, Ismo. Boas vendas. Valeu. Valeu. Tá arrumado. Esse aí e esse aqui. Vem chegando uma rua junta de boi aí, galera. Opa, bom dia, meu amigo. Você tá pedindo quanto neles? 8.000. 8.000 aí a pedido. Manso de carro eles? Manso de carro garantido aí, galera. A gente conhece aqui pelo pescoço, ó. Tem a marca da canga aí que foi trabalhar. 8.000 aí a pedida. Tem um conversado e um ajeitado. Aí aqueles dois ali é quanto? 2.300 é a promoção da feira. Aí o contato, meu amigo? O DD é 88-99-16-97-99. Falar com o César, Chapada 2. É isso aí, obrigado e boa venda, viu, meu amigo? Tudo bom. Gente, chegando na rua, a gente tá pronto aí, galera.
junta muito boa aqui na feira do gado de São Benedito do Ceará. Tomada aí o cruz. Você tá pedindo quanto deles? Dois? 3.500 tá pedindo. 3.500 tá pedindo, galera. Tem um conversado e o ajeitado. É isso aí. É mansinho de corda, come amarrado. Exatamente. Aí no carro de boi você já botou ou não? Só... só de corda mesmo. Só de corda mesmo. Esse outro aqui é quanto? Aí é 2.300 tá pedindo também. Esse aqui 2.300. Ponto do churrasco. É, já tá no ponto da... já tá chegando no final do ano, né? Já tá no ponto aí. Deve ligar o contato? 9207-9868. Seu nome é o Fernando Abrigo. Ponto da venda e troca, né? Isso aí, obrigado e boas vendas. Obrigado. Ele tá com essa junta arrumada aqui, galera. Capa de revista, da Hot. Quem se interessa só entrar em contato aí. Todo sábado ele tá aqui, hein, galera. Agora o nosso amigo Romarinho ali tá ajeitando os neroles dele ali. Opa, bom dia, meu amigo Romarinho. Você tá pedindo quanto deles? Bate 800 aí na junta, arrumado, viu, os dois? Aí esses dois aí é quanto? 3.700 esses aqui. Você vai estar lá pra fora também? É? 3.700 esse aqui. É o Romarinho dos Nelóricos. Aguardar ali que ele vai trazer os dois pra cá. É mansinho de corda, né, meu amigo? Mansinho de corda, come amarrado. A mulher e os meninos cuidam, né? Quem comprar. R$3.700 a pedido. Eu esperei aí, eu liguei pra ele, ele disse mesmo, você ia deixar um Jorge, talvez passava pra pegar, né? Aí eu pensei, aí ele pôde me mandar o seu WhatsApp, vamos falar com você, né? Aí ele não mandou. Meu amigo, aí o contato aí. Rapaz, é seu contato, hein? Tá, o contato? É 9449-2480. O seu nome é o? Alberto. Alberto, qual é o sítio? Sítio Abrigo. Sítio Abrigo. Obrigado aí, boa venda, meu irmão. Valeu, meu. Valeu. É esses quatro garrotes aqui, capa de revista, galera. É isso aí, galera. A feira do gado de São Benedito. Topada de boa aí, ó. Só gado bom chegando agora, galera. Ah não, é porque eu vi que você tava meio ocupado, aí eu fui pra quatro. Não pode atrapalhar as vendas não. Aí tá de quanto esses aqui hoje? Isso aqui tá 1.700. 1.700 esse aqui. Esse outro também 1.700. 1.700 esse aqui. O outro lá também 1.700. É tudo macho, né? Tudo macho, essa juntinha aqui 2.000 a 1.000. Esse daqui é a promoção da feira, promoção galera. Da feira. Nossa, me quer vender a 2.000 cada um aí. Ainda tem um... ainda tem um conversado? Tem, é nada, um chorinho pequenininho, mas tem, mas é bom, bicho bom. Ah, sai a R$1.000 cada um. E a junta manso de carro aqui, 4.800. 4.800 esses dois aqui, galera. Muita qualidade aqui na feira do gado de São Benedito. Manso, garantido. Aí o contato? 9206-5910. Nosso amigo compra, vende e troca, galera. Quem quiser, só entrar em contato com nosso amigo. Todo sábado ele tá aqui na feira do gado de Ibiapina também. Meu amigo, obrigado e boas vendas. Falou, meu filho, um abraço. É isso aí, amanhã nós estamos na Ibiapina, né? Se Deus quiser. Bora. Aí tá aqui, galera, a promoção da feira, R$1.000 aí, ó. Promoção. 2.000 cada um aí. É a promoção da feira.
Nosso amigo Washington, galera. Feira topada de boa aqui em São Benedito do Ceará. E aí, bom dia, meu amigo. E aí, tudo bom? Tudo bom. Você tá pedindo quanto nesse aqui? Vou pedir 1.800, senhor. 1.800. Qual o preço, né? Mansinho de corda, né, meu amigo? Mansinho de corda, como amarrado, primeiro mesmo. 1.800. Aquele ali é seu também, ou seu? Rapaz, né? Arrumado, viu, o carrote, 1.800. Aí é só aqui na feira, né, meu amigo? Só na feira. Olha, tá chegando aqui, olha. Porra, comprou. Você tá pedindo quanto esse aqui? Quanto eu pedi? 1.700 esse aqui? 1.700 esse aqui. Mansinho de corda também, né, meu irmão? É, mansinho. Não, vai pedir agora de onde? É, Zé, tem alguém pra esse. Opa, bom dia, meu amigo. Você tá pedindo quanto? 2.200 nesse bichão. 2.200 da Hot Grande. Animal, como aqui? 2.200. É. Tchau. Você trouxe mais ou só ele mesmo? Trouxe mais, eu troquei na estante, aquele outro ali, esse ali eu troquei nele. É, já saiu um negócio aí, aí o contato? 93-54-0374. Seu nome é o? Cimar. É o Cimar da Cachoeira Carnaubal, né? Carnaubal. 2.200 aí a pedida nesse aqui. É isso aí, pessoal, vou ficando por aqui. Essa daí foi a grande feira do gato de São Benedito, Ceará. É TV Inácio Drone. Senta o dedo no like e compartilha o vídeo, galera.